Bom, esse projeto nasceu no ano de 2011, após a gente participar no lançamento do CD da Laura, que foi no Teatro Gazeta, lá na Avenida Paulista. Nós já havíamos participado de alguns eventos junto com a Novo Tempo, algumas parcerias. Tínhamos participado de um DVD do Arautos. E daí, conversando com a direção da Novo Tempo sobre a importância das parcerias, nós falamos, por que, se a gente já recebeu tantos convites, a gente não faz um convite? O nome do projeto, né, assim, a Orquestra do NASP, convida essa ideia de que a orquestra apresenta os seus amigos convidados, né, para essa celebração. E, ao mesmo tempo, ela é um chamado para essa cooperação, para essa união. Então, são dezenas de instrumentistas fazendo a mesma coisa, mas uma orquestra já é própria disso. E os artistas, nossos cantores convidados, também eles vêm ali se adequando. E o que junta isso é o espírito de união, que sem ele não existe uma orquestra em si, e sem ele não existe um projeto como esse. Então a gente tem duas músicas, uma foi especialmente escrita para esse projeto, que é a música que o Marquinhos Maraial fez, é baseada nos versos bíblicos que falam sobre como a gente é abençoado por Deus, como a glória de Deus se manifesta quando a gente trabalha em união. Foi bem trabalhoso. Tudo que é bom demora para ser feito e tem horas e horas de sonos perdidas. Tudo começou na ideia, na cabecinha do Davidson mesmo, desse projeto. E depois disso começou o período de confecção de arranjos, escolha dos convidados, a orquestra ensaiando bastante para poder entrar em estúdio. Entramos em estúdio, gravamos muito rapidamente, em dezembro de 2012 já estava tudo prontinho, e aí depois de dezembro nós começamos a concepção do programa, do DVD mesmo. Eu fiz o arranjo de uma das músicas do disco, que é a que o Marquinhos Maraial canta. Eu toquei piano no disco, junto com o Silmar, e eu fiz a parte técnica. Eu gravei, eu fui o técnico de gravação e mixagem do disco. E a orquestra significa muito para nós, muito para o pastorado da igreja, significa demais para a nossa comunidade. Por quê? Porque aqui nós temos diversos grupos, mas a orquestra, ela dá uma tonalidade toda especial, de classe, de beleza. Ela faz parte da nossa filosofia de celebrar, de louvar, e ela tem um papel muitíssimo importante nesse cenário do louvor a Deus. Ela tem nos representado em muitos eventos da igreja, de grande porte, celebrações grandes, representando a instituição e a música adventista. A música, ela tem um papel muito importante na vida da gente e também na igreja de uma maneira geral. É muito bom tocar na orquestra porque você se desenvolve musicalmente, é um estímulo, e fazendo boa música. Eu toco na orquestra há 13 anos. Eu toco na orquestra há 1 ano e meio. Mas eu acompanho a orquestra há mais ou menos 7 anos, porque a minha família toca na orquestra. Eu sempre gostei muito de música clássica, e violino sempre chamou a minha atenção. Eu toco piano há 22 anos, eu comecei a estudar nessa escola, e a vivência musical que eu tive aqui foi determinante para que eu pudesse seguir uma carreira profissional de músico. Eu toco trompa, é um instrumento da família dos metais, já tem 14 anos. Participar da orquestra é uma coisa muito bonita, é muito gostoso estar envolvido com tudo isso. Né? Mais ou menos 2 vezes por mês nós temos ensaio geral, juntando sopros e cordas. Mas as cordas se reúnem 1 vez por semana, fora os ensaios de naipes separados ou então as próprias aulas com os professores. Eu, como trabalho e tenho outras atividades, eu estudo mais ou menos 30 minutos por dia. E aqui estamos, finalmente, no grande dia para poder eternizar horas de estudo e dedicação. E ver que deu tudo certo, que faltam poucos minutos para acontecer, faz com que o coração encha de alegria e felicidade. Está sendo muito significativo para mim, porque é a conclusão de uma vida toda, né? 12 anos tocando flauta. Eu comecei a estudar com 4 anos aqui na CART, fazendo musicalização, fazendo flautinha doce. Então é um processo, é um crescimento, né? Aí chegar na orquestra, participar, ver a orquestra crescendo, evoluindo e ver Deus encaminhando as coisas, né? Pra gente chegar nesse momento, graças a Ele e junto com a Novo Tempo, junto com todo mundo trabalhando para fazer esse sonho virar realidade. A realização hoje desse sonho, ele tem 2 pontos. Primeiro é o lançamento do CD que já foi gravado. E nesta noite estaremos gravando o DVD, e isso muito nos alegra o coração. Eu sempre participei
dos projetos à frente, liderando. Essa é a primeira vez que eu participo de dentro da orquestra. A gente, na verdade, está estudando há um ano e meio, baixo, e poder estar dentro do processo, não só por trás dos bastidores, mas sim inserido, para mim é tudo. É uma emoção, é um presente, é um privilégio, é vida. É gostoso, é muito prazeroso e o melhor que a gente faz para Deus e uma música que nós gostamos, uma música que tem um nível completamente diferente. Eu amo orquestra e para mim tocar na orquestra está sendo a realização de um sonho. Aqui está sendo o estudo para a Orquestra do Céu, que eu quero tocar quando chegar lá. Seja louvado ao Senhor em tudo que fazemos. Feito esse arranjo antes para tocar sozinho, violão solo. E aí quando o Davidson e o Rony falaram comigo, aí a gente pensou numa coisa virtuosística. Então é uma música difícil pra caramba de tocar. Já começa assim, difícil, mas estamos aí para enfrentar. E acho que cumpre esse papel de fazer uma coisa bem brilhante com a orquestra e com o violão. E tem uma dramaticidade na música, momentos fortes, intensos, umas dissonâncias, que é para expressar essa coisa de os tempos do fim que a gente vive e a necessidade de força de Deus. É qualquer pessoa que tem privilégio de cantar com uma orquestra, assim, nunca aconteceu isso com a gente, cantar com uma orquestra, com um coral. Realmente é muito emocionante, a gente agradece muito o convite de poder participar desse projeto que tá lindo. A gente sente o clima do céu, aqueles instrumentos todos cantando, coral junto, as pessoas da igreja cantando junto também, então assim, realmente é um sentimento, uma emoção que não dá para descrever em palavras. Eu tô muito feliz, né, me senti muito honrado participar de um evento de tamanha grandeza. E assim, toda a minha vida eu nunca tinha participado de um evento como esse, né? E estou muito feliz em participar dessa experiência. Está muito legal. É assim, muito emocionante, porque eu de todo o coração espero que esse DVD seja uma inspiração, seja assim, um convite para que todo aquele que assista desenvolva um ministério instrumental na sua igreja. E um apelo também aos pais que invistam nos seus filhos para que eles estudem música, para que eles possam ter atividades dessa na igreja, porque isso é a pregação do evangelho também, porque foi muito emocionante hoje. Então estou super feliz e honrada com o convite. Está muito bonito mesmo, o pessoal ensaiou, batalhou e ficou muito legal. O convite começou, o Rony ligou, pediu para participar, aí tiveram as gravações no estúdio de voz para o CD, que deu um erro, alguém que trabalhava no estúdio deletou todos os arquivos e a minha voz sumiu. Então eu tive que vir do Rio duas vezes para gravar, mas graças a Deus que deu certo e para mim é uma honra participar do projeto. Mas de resto é um prazer muito grande mesmo, tá tudo lindo, eu não vejo a hora de assistir esse DVD. Assim sejam vocês consagrados em nós, a fim que todos creiam que os amamos. Do princípio ao fim, contemplando essa glória, anunciem a vitória para o mundo brilhar com essa luz e unidos pela graça. Toda tribo. Na verdade, assim, do início eu fiquei um pouquinho nervoso, né? Porque eu tô acostumado sempre com violão, mas realmente é uma emoção muito grande. Ter uma orquestra ali bonito, sabe? Então, pra mim, na verdade, é um grande privilégio, né, cara? Olha, realmente é uma honra, é um privilégio e um prazer a gente poder participar de uma festa como essa. É uma celebração, é um clássico, até a roupa é diferente. Nós não temos isso facilmente todos os dias à nossa disposição, a não ser numa viagem para o exterior quando a gente grava fora. O desafio foi legal.
quando o Rony e o Davidson falaram, olha, a gente quer um arranjo do Castelo Forte. Aí eu pensei assim, é um hino que todo mundo toca e é muito, muito tocado e cantado. Eu queria sair um pouquinho da mesmice. Então, tem pessoas que falaram assim, olha, parece que é um hino que eu conheço. Aí outros já entenderam. Do CD pra cá, teve um tempo. Um tempo também de incubação, de ajuda. E Deus abençoou e foi muito feliz. Revitalizou um pouco em mim aquele Silmar pianista. Gratidão a Deus. Tudo vem dele. Nada a gente faz sem ele. Ele dá o som da música, ele dá as ideias, ele dá a habilidade, o talento para a gente desenvolver. Então é um sentimento de gratidão a Deus e alegria por poder participar aqui da orquestra. Sim, que a sementinha fique nessas crianças, os pais estimulem e honra e glória para Deus. Na verdade, quando você fala em orquestra, você fala no nome da música da Igreja Adventista, né? Qualquer cantor que você conversa aí fora, da música gospel, cantor secular, eles enxergam a música adventista com esse glamour da orquestra. E quando eu estava presente, você assiste tudo isso, você vê a força que a música transmite, né? Eu costumo dizer uma coisa, nós precisamos ter uma nova geração de adoradores. É, foi um privilégio que Deus me deu, porque eu sou fruto dessa casa de ensino, né, dessa universidade. Foi muito um privilégio que Deus me deu. Foi difícil e ao mesmo tempo foi muito bom, porque a gente entrou dentro de um cronograma que a gente efetuou e seguiu aquilo, não teve nenhum problema. Foi muito tranquilo também, então eu agradeço a Deus. A Celinha e o Davidson me chamaram bem no início do projeto e falaram como era. Sentamos aqui nessa igreja vazia e juntos conseguimos desenhar da forma que ele é hoje. Foi uma criação linda, porque fazer uma orquestra é diferente de qualquer outra coisa. Especialmente nesse DVD, nesse projeto, eu fiz direção de imagem. Então, cortando de uma imagem para outra, pedindo ângulos, então esse foi meu papel lá. É um equipamento que grava em 8 canais ao mesmo tempo, é sincado, em Full HD, com a máxima qualidade, então é um equipamento só que faz todas as gravações. A diferenciação desse projeto, dos outros que a Novo Tempo tem produzido, foi a parceria, a grande parceria que teve junto com o UNASP. Normalmente, toda a parte de produção, que quer dizer fazer cenário, conceito, etc., é feito especificamente pela Novo Tempo. E nesse, teve uma parceria muito grande com o UNASP. Então foi, assim, bem compartilhado o conceito do que foi introduzido nesse DVD da orquestra do UNASP. Bom, é uma emoção quando a gente chega no final do evento e vê que deu tudo certo, tudo correu bem. O pessoal da orquestra vem, te abraça, agradece pelo trabalho. A gente que faz assim umas 2-3 semanas, tendo reuniões e tal. Pra mim, assim, realmente foi uma emoção participar do DVD. Adorei. Em Cristo somos todos. Um sentimento muito bom, realmente, que são meses de preparação para um evento como esse e o tempo é super curto, né? Acaba super rápido. Não dá, sei lá, 2% do que a gente gastou de tempo para preparar. Então é um momento assim bem alegre, né? Tem um cansaço todo que está envolvido, mas muita alegria. Bom, a equipe que participou desse evento é muito, muito grande, mas eu tenho que citar algumas pessoas que trabalharam diretamente comigo nesse projeto. Queria agradecer muito a Celinha, que se envolveu na parte da produção, que esteve com a gente todo o tempo, nas ideias, na criação. O Magno, que concebeu a ideia da luz, trabalhou aí com a gente horas e horas, varou noite para isso. Toda a administração, tanto do UNASP quanto da Novo Tempo, que se envolveram e que acreditaram nesse projeto. E como eu disse no final da última sessão, muito a minha esposa, porque ela trabalha como enfermeira, mas ela trabalha dobrado, porque ela trabalha comigo nos meus projetos, se envolve. Se tinha uma pessoa que sabia tudo o que ia acontecer, era ela. Em Cristo somos os.